77 no relógio. Vamos falar dos pais do bebê que teve a cabeça arrancada durante o parto em um hospital público. Eles voltaram à delegacia para prestar depoimento. O caso é investigado em segredo de justiça. Confira. É a segunda vez que a família presta depoimento desde o dia da morte do bebê. Traumatizado ainda, cara. Fizeram com meu filho, é revoltante. Eu quero justiça aí nesse caso. É o segundo filho do casal. A família diz que em todo esse tempo, o Estado não prestou assistência. O caso aconteceu no último dia 16, na Santa Casa de Misericórdia, em Belém. Segundo o casal, a cabeça do bebê foi arrancada após uma tentativa forçada de parto normal. Foi muito horrível, né? Porque eu nunca imaginei que eu ia passar por isso, né, mano? Foi muito feio o que eles fizeram. A família diz que Daira Oliveira, de 26 anos, deveria ter feito parto cesárea, mas a equipe médica da Santa Casa teria optado pelo parto normal. A amiga da família, que prefere não se identificar, estava na sala de parto e viu tudo. Ela também prestou depoimento. Deram toque nela, falaram que ela estava com 8 centímetros, a gente ouviu o coração do bebê e depois a gente foi para a sala de parto para ter normal, sendo que ela não podia. O papel dela estava tudo para ela ter cesárea, porque o bebezinho tinha um problema no rim. O caso segue investigado em sigilo. Os médicos envolvidos continuam afastados. A Santa Casa comunicou que o feto possuía malformação, o que ocasionou complicações obstétricas. O hospital disse ainda que fez todas as manobras previstas, mas houve complicações na extração do feto. Me sinto ruim, né? Primeiro fizeram isso com meu filho e estão falando que estão ajudando, eles não estão. Eu quero isso, justiça, sobre o meu filho, né, que eles fizeram. Isso que eles fizeram foi muito maldade, uma criança.